Gente, a gente chegou aqui onde a vaca tá atolada. A gente vai tentar de tudo para tirar ela agora, mas tá super, super difícil. A gente vai tentar usar os tapumes para conseguir chegar nela, porque aqui tem muita lama. E aí o afunda nessa lama, então a gente vai tentar fazer um caminho com todos os tapumes, porque eles estavam tentando fechar a nossa visão, eles estavam tentando, a Vale tentou fechar toda a visão que a gente tinha aqui da vaca e de toda a lamaceira. Então a gente vai tentar fazer alguma coisa para resgatar. Galera, não sei se dá pra ver, mas ela tava aqui, ó. Tem que atravessar tudo isso aqui. Quero ver como a gente vai voltar com ela. É praticamente impossível. Bom, galera, aos poucos a gente tá chegando lá, ó. Já chegou na deitada, tá? Que todo mundo já viu. Então a veterinária do instituto já está cuidando dela. A gente tá avaliando a situação, se vai ser possível remover ela ou não. A outra já tá ali em pé, esperando o resgate. Aquela eu acho que vai ser mais fácil, mas mesmo assim a missão não é fácil. Olha lá, ó, a Marina. Vai ajudar, vai ficar aí, atrapalhando. Pessoal, olha só, tem ainda um touro ali. Tá vendo ele lá? Vai levar comida e água. Vamos alimentar, dar água para ele. Ele tá em pé, não tá atolado. Então a gente vai alimentar, deixar ele forte para amanhã fazer o resgate. Amanhã vai ser a vez dele. O sol já vai se pôr, não dá tempo de fazer. Amanhã cedinho a gente vai vir aqui. E vamos tirá-lo. Deixe nos comentários sua opinião. Quero pedir, por gentileza, que curta, compartilhe e se inscreva no canal. E ative o sininho de notificação para mais notícias a qualquer momento. Muito obrigado.